golfinhos são muito brincalhões. Nenhum outro animal tem um comportamento igual ao do golfinho. Golfinhos. Os golfinhos se comunicam muito bem. Eles emitem sons para saber se existem predadores ou algum obstáculos ou até mesmo presas próximas deles. Os golfinhos são animais extremamente inteligentes. Você gostou desse vídeo? Deixe o seu like e se inscreva no canal. Ative também as notificações para você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no canal. Os golfinhos dormem com um olho aberto e outro fechado. É assim que eles conseguem dormir, porque eles precisam de oxigenação da atmosfera para sobreviver. Então eles desligam uma parte do cérebro e outra parte continua acordada, ou seja, um olho aberto, o outro fechado. E não se esqueça de se inscrever no canal e também ative as notificações. Deixe também o seu like, porque assim a gente vai trazer muito mais novidades sobre os animais marinhos e as curiosidades deles. Um abraço e até o próximo vídeo.